Albino Pinturas, pintando para você, ali na rua Juraci Magalhães, número 32, telefone para contato 81558127 9191-6557. Albino Pinturas, pintando para você. O show vai começar. Vai começar. Futebol Show é aqui na Palestina FM 104,9. Uma nova onda no ar. No ar. Sintonize no seu coração e deixe a emoção rolar cada vez mais forte. A emoção do gol. Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! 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 Golão, golão, golão. O grito da galera. Tudo isso você acompanha a partir de agora na Palestina FM. Já está em campo os melhores craques do microfone do Rádio Baiano para dar uma goleada de informação no som do seu rádio aqui na Palestina FM, o canal do esporte. Futebol Show é aqui na mais gostosa da região. 104,9. Se ligue aí, torcedor. A emoção deixe por nossa conta. Futebol Show é aqui na mais gostosa da região. 104,9. Se ligue aí, torcedor. A emoção deixe por nossa conta. Do jogo. Tá muito bom, tá um jogo bom, porque aí tem chance de vencer o jogo, até porque tá muito melhor em campo do que o nosso adversário. E vai ganhar, vamos ganhar. Valeu, Alonso. Presente.
Esse cara aí é o cara, viu, velho? Dá o sangue na cidade de Bicaraí, ó, pra ele, ó. Esse é o cara, velho. Zé Doido. Grande massagista de Bicaraí. Zé Doido, você tá achando o jogo? Tô achando o jogo ótimo e a gente vai vencer esse jogo. Vale, aí vai sair daqui com vitorioso, professor. Os de Bicaraí, o senhor é um presidente retado com Guarani e Bahia. De Bicaraí, Bahia. Muito obrigado, tá falando que é Zé Doido. E eu sou massagista do Guarani e oficial. E da seleção também. E da seleção e Bicaraí também. Valeu, professor. Um abraço pra você. Pra você também. Valeu, professor. Ibicaraí, Ibicaraí, Ibicaraí. Esse grupo está de parabéns. Esse grupo tem muita coisa para dar para esse torcedor de Ibicaraí. Agora é só descansar e voltar a treinar forte essa semana, que tem mais um jogo difícil pela frente. Tá certo, bom trabalho aí, bom início de semana, bom trabalho pro próximo jogo, né, Peloco? Obrigado, é um prazer ter vocês também nos apoiando. Tá certo, falou com a gente, Peloco! Quase difícil por lá, né? Com certeza. Vou tomar um pouquinho de calma, mas realmente faltou a finalização, a grama não ajudou um pouquinho, tá meio muito pouco ali. Acabei escorregando, mas vamos conversar aqui agora no vestiário, para a segunda etapa, a gente voltar com mais disposição e conseguir ampliar o placar, se quiser. Tá certo, falou Romário com a gente, aqui no microfone. Muito mais uma vez demonstrando muita vontade em jogando, vestindo a camisa da nossa seleção e a qualidade do meio campo, como sempre. Também falar aí o que achou da partida, o que esperar dos próximos dias de trabalho e os próximos jogos da seleção no Intermunicipal 2015. Em primeiro lugar, agradecer a Palestina FM por estar sempre acompanhando a gente. Vocês fazem um trabalho que vocês não têm ideia, para os torcedores que não moram na cidade, que acompanham vocês pela internet, parabéns demais para vocês. E agradecer pela essa parceria de vocês com a gente, com a amiga BM, pessoal Sandoval, Guilherme, Josevão, um abraço a todos vocês. E segundo, dizer que a gente tem só a crescer, né? A gente está vindo na evolução, nosso time melhorou muito do amistoso para cá, a chegada de algumas peças também, né? Veio a acrescentar nisso aí. Foi um jogo difícil, a gente sabia que o entrosamento ainda não é o ideal, a forma física também não é ideal ainda para a gente poder chegar nas cabeças. Mas eu acho que esse time tem muito a crescer ainda, vai crescer muito dentro do campeonato e vamos dar alegria para essa torcida. Em especial, quero mandar um abraço a duas pessoas aí que estão lá em Bicaraí assistindo a gente. Joga, Tiel, vocês dois, velho. Valeu, obrigado pela força que deram a gente essa semana. Mandar um abraço para toda a minha família que deve estar escutando com certeza lá. Não vieram para aqui, hoje é dia dos pais, né? A gente fica longe de casa e dá um abraço para todos os pais da Palestina FM, de Bicaraí, e agradecer por ter voltado essa seleção que eu defendo com muito carinho. Valeu, Hudson. Obrigado pela participação. Hudson aí, que mais uma